Boa noite, aqui é o Roger Batê. Hoje é dia 4 de fevereiro de 2014 e eu vou relatar os trades executados no mini índice da Bovespa. O mini abriu com o primeiro candle de alta, fez um recuo. Aí nessa posição aqui ele mediu compra. Vamos ver aqui: 1, 2, 3, terceiro candle aqui. Isto. O balanço do poder me deu compra nesse ponto, aí e começou a recuar, estopei, saí com 25 pontos de perda. Eu não tinha certeza que ele não ia voltar no fundo aqui, preferi, como aqui os indicadores se inverteram, eu preferi, desculpa, aqui, deixa eu ver que houve inversão, então eu preferi sair. Aí ele repicou. E aqui tinha uma compra 380 aqui e coloquei de tarde demais, mas deixei. Aí ele foi, começou a subir e boom, ele voltou, pegou a minha ordem e voltou a subir e fechei a 580 com 200 pontos de ganho. Nessa posição aqui, ele começou a recuar. Eu podia ter vendido aqui no. Utilizando o price action, mas esperei o meu setup e o meu setup me deu venda realmente só neste candle aqui, que foi esse 1, 2, 3, 4, 1, 2, isso nesse candle, portanto vendi aqui na abertura desse e eu pensei que ele ia vir aqui testar o fundo novamente. Começou a cair, repicou, fechei com 20 pontos, 10 pontos, no 0 a 0 na verdade. 10 pontos de lucro que dá 0 a 0. Mas aqui não me dava compra. Só me deu compra mesmo aqui, nesse candle. Aí eu comprei e boom, ele caiu. E perdi aqui 15, 70 pontos. Ele fez essa. Ele fez esse candle aqui e esse candle aqui que foi este. Foi este, deixa eu ver. Isto, é esse aqui mesmo. Esse candle aqui, não sei porque eu vendi. Eu não tinha nenhuma razão para vender, mas eu acabei vendendo e estopei. Fui estopado com 95, 105 pontos. Eu não tinha nenhuma razão para vender aqui. Eu não tinha nada liberado. Enfim, paciência. E aqui foi uma beleza. Aqui fui almoçar. Depois desse stop, fui almoçar. Voltei aqui. E aqui realmente, nessa barra aqui era a abertura de Wall Street, aquela americana. Então, eu fiz uma coisa que eu nunca faço, porque eu sei que é fria, tá? Comprar um pimento. Porque me passou pela cabeça que ia subir. Aqui a gente tinha claramente uma tendência de alta, estava tudo na alta. Vamos ver aqui que é esse candle grandão aqui, tá? Antes disso, a gente pode ver que a gente estava em alta, com o Shaky Money foi muito acima de 0,12, portanto, altista. Então pensei, ele vai romper aqui e ir para cima. Eu coloquei uma ordem start aqui, a 660. Evidentemente, quando o mercado abriu lá fora, pum, foi para cima, pegou a minha ordem e mandaram um braço para baixo. Estopei, fui estopado, porque tinha um stop automático aqui, abaixo do ATR, com 185 pontos. Tá? Esse me custou o dia. Essa besteira me custou o dia. Eu nunca entro normalmente num candle que não está fechado. Estaria fechado aqui, aqui me teria dado, não aqui, mas nesse candle aqui, ia me dar uma bela compra. O nesse. Isso. Nesse candle dava compra. Isso é o tipo de besteira que a gente faz e que custa muito caro. Aí ele me deu compra, aí eu esperei realmente a confirmação da confirmação, ele deu compra nesse candle aqui,
comprei aqui a 720, ele ficou parado aqui e bom, voltou. Estopei com 60 pontos. Aí realmente fiquei um pouco chateado. Esperei mais um pouco, aí fui descansar. Aqui, voltei aqui, estava em alta, não fiz nada, esperei recuar. Recuou. E também não fiz nada, não comprei aqui, não comprei aqui, que era pontos evidentes de compra. Aí, quando eu vi que estava com um Shaikh Manifu muito sólido aqui, muito forte, então tentei uma compra aqui, né, com o objetivo a 180. Então, comprei a 0,70, 180 me dava 110 pontos, me permitia de diminuir um pouco o meu prejuízo. E ele foi até 170 e começou a recuar. Aí fechei a 140, que me dava pelo menos 70 pontos de ganho. E aqui eu fiz mais dois trades, né? Uma venda aqui 170, 660, quando ele me confirmou aqui a venda com todos os critérios para baixo, e a perda desse pequena LTA, aí vendi a 160 e comprei a 90. Ele estava custando perder esse 47,100. Quando ele foi a 0,90, eu fechei com 70, novamente 70 pontos. Aí ele finalmente ele acabou indo para baixo. Aqui confirmou a queda. Aí vendi a 0,45. Eu quero recomprar a 930. Ele foi até 950. Repicou, voltou. Aí fechei a 960. Com 85 pontos. Então, finalmente, eu fechei o dia com 10 pontos de perda e R$ 57,71 de perda. Então, realmente, o que me custou caro, né, tanto a nível emocional como a dinheiro, foi essa besteira que eu fiz aqui. Porque, com certeza, eu ia comprar aqui, provavelmente, ia fazer trades curtos de 100, 150 pontos e acumular um belo capital aqui. Provavelmente aqui ia segurar mais. Né? A gente vê aqui que aqui ele fez uma alta sem parar. Enfim, paciência, não adianta. A besteira foi feita. Amanhã é outro dia. Espero que para vocês foi um dia bom. Uma boa noite e até amanhã.